Vamos lá então, caixa já concretada, já com os refratários que a gente tinha falado, já com a boca semi-pronta, tem que fazer a curvatura depois da garganta. Vou agora nesse momento começar a fazer a parte de superior aqui assim, que eu já fiz na realidade, vou mostrar como é que eu fiz. Olha que sobrou da danada. Um buraco ali, coisa pouca, né? Os tijolos não vai ter uma viga, no caso normal, vai ser uma compensação de tijolos, que são tijolos com cimento entre um e outro. E detalhe, vai um parafuso de ponta a ponta, com porcas dos dois lados, arrochando eles. E com a maquita, com a serra circular, eu fiz o volteamento de todos os tijolos. E vai ficar sobre a parte superior ali da coisa. Agora eu vou mostrar como vai ficar ela. Uma guia de ferro mais adiante. Já vou aproveitar, já vou usar lá na concretagem, para dar uma estabilidade maior no bloco. Então ele não vai ter aqueles ferros, aquela viguinha que fica embaixo, que fica aparente, tá bem?